O trabalho em Turilândia não para. A Prefeitura revitalizou a Praça de Eventos do município e também o CAIS, cartão postal da cidade. Tudo isso com a valorização da mão de obra local. O serviço de melhoramento das vicinais já começou e os primeiros trabalhos estão sendo realizados na Estrada da Santaninha e Lago Bonito. Em seguida, as demais receberão a devida atenção. Ruas com sérios problemas também estão em obras. É o caso da Vila São Pedro. A rua é preparada, os bloquetes sendo feitos ali próximo ao local e em seguida colocados, dando uma nova aparência para o bairro e garantindo uma obra de durabilidade. E o serviço vai além. Outras ruas receberão pela primeira vez a camada de asfalto e o bairro ainda vai ser contemplado com água encanada. O nosso trabalho não para!